Fernando. Oh, yeah, put the hat on. Put the hat on. It's great. I like that hat. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Está bueno. Costa. Acho que a gente vai levar essa. Meme. Isso é nada. Jogou demais, hein? Stand behind me. Festa parada. Morreu. I feel stronger here. Thanks. Jogamos, hein? Essa a gente jogou. Verdade. Nossa, curou bem pra caramba. Ou como eu e você, só que fica no objetivo, ou nos caras. Tudo 50 pra baixo. Se não for a gente ficar puxando o objetivo.